Ai, meu Deus, meu Deus. Nossa, quanto tempo eu não gravava alguma festa aqui? Uns 10 anos. Nossa, né? Tu não paralisava. Você tá gravando? Claro. É. Ah, não. Ainda bem que não tá tão frio, né? Não, que bom mesmo. Mas de manhã não dá. Olha lá, falta só até a perna. Tem áudio, Dino? Claro. Sem áudio. Isso, tira ela inteira. Que vergonha. Ah, fica. Isso. Gruda aqui, vai. Não, tira vocês duas sozinhas. E a avó? Cadê a avó? Ah, a mão sumiu, Leon. Você comprar um salto alto. O senhor Lili queria comprar um sapato de cor de laranja, um salto desse tamanho. Olha, eu queria fazer.
Ah, tá. E aqui é outro. Mas já tá filmando já? Okay.